Vai deixar um pedacinho aqui, ó. Esse daqui é tá? assim. A gente vai fazer isso aqui, que é onde a gente vai colar. Mãe. Tá? Depois que tiver tudo encaixado, que a gente vai nivelar a altura, porque essas caixas, elas vêm com várias alturas, né? Então, como que vai ser, ó? Esse aqui de trás, eu também vou dar uma niveladinha pra gente poder dobrar. Tá empolgada, filha? Tô. Depois você vai ajudar a mamãe a colocar as coisinhas tudo, né? Ó. Então, isso aqui a gente vai colar aqui, e isso aqui vai vir aqui, Mãe, você vai usar cola quente? Vou usar a cola de artesanato hoje. Aqui, ó. Né? A gente vai colar aqui. Deixa eu encaixar aqui pra vocês verem. Pra mamãe? Segura pra mamãe. Então, aqui eu tirei mais um pouquinho, acho que vai ficar com uns 8 aqui, que eu tô achando muito fundo, tá? Eu vou medir quanto que tem a minha caixa menor de altura, ó, tá com 9,5. Então, eu vou cortar todas as outras com 9,5. Porque senão... assim um pouquinho. Tá bom, porque senão depois dá problema, tá, gente? É meio complicadinha essa parte, mas depois dá tudo certo. Então, Depois tá tudo certo, tá bom, pessoal? ficar lindo depois, né? Essa é a minha unha, pessoal. Eu vou mostrar mais perto. Essa é a minha unha, pessoal. Tá bom. Vamos lá, segura aqui de novo pra gente medir pro pessoal ver. Ó, aí lá atrás eu vou botar assim, que eu acho que vai ser melhor de vocês verem como que é. Como que é? Como que é, né, pessoal? Ó, então, tá aqui, né? A gente vai colar esse daqui aqui e vai virar aqui. Mãe, que é Então, isso aí? a gente vai fazer o outro agora igual, que desse lado eu vou passar pra cá.